Tudo bem com você? Seja bem-vindo para mais um vídeo no canal. Meu nome é Victor, do canal Horta na Varanda, e hoje eu tô muito feliz. Eu quero te ensinar a fazer um estaleiro em casa, no quintalzinho de casa, sem gastar tanto, para você que vai plantar maracujá, uva ou qualquer outra planta florífera ou trepadeira. Eu vou te dar umas dicas incríveis para você fazer um estaleiro na tua casa, sem gastar tanto. Mas antes, eu convido você que tá chegando e não conhece o nosso canal, se inscreva para todos os dias você sair daqui com uma dica incrível para essa tua plantinha. E aproveita, deixa aquele teu like e o teu compartilhamento para ajudar o meu trabalho. E vem com a gente! Vamos lá, meu querido amigo, minha amiga. Eu quero te apresentar mais um projeto aqui do Victor Horta na Varanda, que eu tô muito feliz por estar fazendo isso daqui. Eu vou fazer um estaleiro, vou fazer aqui para que o maracujá fique bonitão, para que ele produza de uma boa qualidade. E principalmente, eu vou te ensinar a fazer isso daqui para você fazer na tua casinha aí, para você ter um sucesso bacana na tua plantação de maracujá, de uva ou de qualquer frutífera que vai enramar e vai produzir. Perfeito? É o seguinte, eu tô utilizando aqui esses escoras que a gente compra em casa de material de construção, encontra também madeireira, é bem baratinho, escora, tá? Escoramento. Eu paguei em torno de R$2,50 em cada um desse aqui. E como é que eu tô fazendo? Toda a minha cerca, desde lá até aqui no final, e a daqui pra lá ainda vai ter, isso daqui tudo vai ser maracujá, perfeito? E a metragem que eu tô colocando de uma pra outra é 3 metros, daqui pra lá, 3 metros, 3 metros, e assim sucessivamente. Por quê? Porque eu já tenho plantado os meus maracujá, tá bom? De maracujá pra maracujá tem em torno de 4,5 metros. A frente, coloquei daqui para lá, em torno de 2 metros, e daqui para lá 5 metros, perfeito? A frente que eu vou colocar, ela tem que ser mais larga, porque eu não quero que fique da mesma quantidade daqui, porque aqui vai ser onde a gente vai entrar e vai colher os maracujá, perfeito. Chegou aqui em cima, essa parte aqui é uma das mais principais que eu vou te ensinar a fazer um método novo. Eu vou te ensinar a fazer um método novo, porque geralmente as pessoas fazem diferente e eu não vou fazer desse jeito que as pessoas fazem, tá? Corre aqui comigo que já a gente vai tratar nesse assunto. Aqui está, eu vou usar o caibro para o suporte, para a sustentação dos frutos, mas antes do caibro subir, o que, que a gente vai fazer aqui nele embaixo, tá? Chegou aqui no caibro, a gente vai fazer um furo, tá? Daqui para cá do furo, como você pode ver, ó, dá uma olhadinha nesse furo, tá? Tem que ser vazado com uma broca. Daqui para cá 20 centímetros e assim sucessivamente, tá? 20 centímetros, 20 centímetros, 20 centímetros. Por quê? Porque o arame, ele vai passar aqui por dentro. Vai passar por dentro desse, vai passar por dentro daquele e dentro daquele. E agora vem comigo que eu vou fazer a armação pra gente trabalhar junto. Então aqui está. Depois da gente ter transportado todas as madeiras lá para cima, olha só como vai ficar. Que lindo. Tá começando a ficar com cara já de um esteio incrível. Agora que a gente vai fazer é o seguinte. Chegou a hora de colocar os arames. Agora vai entrar parte, tá, daquele momento que a gente fez todos os buraquinhos na madeira. Por quê? Porque a gente vai passar esse arame por dentro da madeira e assim sucessivamente. Eu já puxei aqui um arame, ainda não estiquei, tá? Ainda vou esticar. Victor, qual arame você está usando? Eu estou usando o arame número 20, arame recozido. Você também pode estar usando o arame de cerca, tá? Sem ser o farpado, mas o liso. Eu não optei pelo liso porque aqui onde eu moro é muito caro, tá? E esse aqui atende as minhas necessidades. Então, eu vou começar a colocar aqui e daqui a pouco eu volto com você para mostrar para você como vai ficar depois de completo isso daqui. Então tá aqui, gente. Acabei de concluir, acabei de puxar todos os arames, ó, daqui até lá. Todos estão puxadinhos com sucesso. Um arame bem firme, ó, tá bom? Porque quando for dar o maracujá e o peso para ele conseguir sustentar todo aquele peso do maracujá. Então tá aqui, ó, tudo amarradinho, tudo esticado, bonitinho. Agora o que falta fazer é somente pegar o maracujá que tá lá do outro lado e jogar aqui para cima pra gente ter aquela paisagem, aquela tapete verde aqui, ó, incrível, bonitão. Vou dar uma descida aqui rapidinho para você ver como tá por baixo e já vou jogar o maracujá aqui em cima e completo para você ver como ele vai ficar no final com o maracujá. Já, tá? Pra você dar uma olhadinha, ó, como ficou. Coloquei essas escoras aqui, por causa quando a gente puxa o arame, ela vai cedendo, né? Olha só, que ficou incrível aqui, ó. Agora eu vou colocar o maracujá lá em cima e eu volto pra concluir junto com você o término do nosso estaleiro. Então tá aqui, gente. Acabei de colocar todos os pezinhos de maracujá já guiado pra chegar aqui em cima, tá bom? Já aproveitei também pra fazer algumas podinhas, porque quem sabe, quem planta maracujá sabe que todo maracujá em si precisa de poda pra produzir em grande quantidade e produzir em tempos mais rápidos, tá bom? Olha só, que incrível. As linhazinhas já estão aqui em cima, os arames. E os maracujá já estão tudo aqui, ó. Já estão tudo preparado para subir e aí para crescer mais um pouco, depois para fazer a terceira poda e aí para produzir com mais qualidade e principalmente mais rápido, tá? Para você ver, ó.
É um trabalho que você não gasta tanto, tá? Eu não gastei quase nada pra fazer isso daqui. A única coisa que você vai gastar mais é com caibro, tá? Porque isso, o fio e as escoras são bem baratinho. Eu paguei em torno, acho que de R$2 na escora. E o arame foi bem baratinho mesmo. Não tô lembrado, mas foi bem baratinho, tá? Dá uma olhadinha como ficou incrível. De um trabalho bem simples, fácil, rápido e básico, você tem uma plantação de maracujá, um estaleiro de boa qualidade, e aí você consegue estar produzindo teu maracujá no quintal de casa. E aproveita, deixa aquele teu compartilhamento que ajuda muito o nosso trabalho, e eu peço também para você deixar o teu like, e principalmente a tua inscrição, porque ela é muito preciosa pra gente do canal. Até a próxima, qualquer dúvida deixa no comentário, e venha hoje fazer parte do nosso canal. E um grande abraço!